That's a brilliant goal. And although he didn't blast it, he struck it nice and firmly there, placing it to the right. Coming up, another look at it, Alan, that'll show us something. Tournament goes along. What a brilliant goal! Oh, that's what we've come to see. That's a brilliant goal. Wonderful goal! And they managed to score here. Such quality in the build-up and a brilliant finish. A wonderful goal. And he's taken the chance beautifully. A goal! Oh, fantastic goal! What a goal! And it's in for the goal! And he scores spectacularly. Olha só.
são eletrodo sério. Topo, trombo, corvos num cemitério de sonhos, graças a leis, planos, troco de jogo, vendo roubo, pus a cabeça, prêmio, ingênuo, colhi sorrisos e falei, vamos, é um novo tempo, momento pro novo, ao sabor do vento, eu me morro pelo solo, onde reinamos, fundo, pontos finais da dor, como Doril, a nadador, somos a luz do Senhor, e pode crer, tamo construindo, suponho não, creio medo, a mão em meio à escuridão, pronto, aceitamos, nosso sorriso sereno, hoje é o veneno, pra quem trouxe tanto ódio, pra onde deitamos.